Fala aí galera, beleza? Meu nome é Márcio Gonçalves da equipe Bem Aventurar. No vídeo de hoje eu vou demonstrar para vocês o nó de encordamento mais utilizado na escalada esportiva. Mas antes de tudo, convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações e as novidades do nosso canal. Vamos nessa! Galera, agora eu vou demonstrar a vocês como fazer o encordamento utilizando o nó 8 pela ponta, que é o mais utilizado na escalada, tá? Mesma coisa, uma corda dinâmica, 60, tá? O procedimento que eu utilizo é o seguinte, eu pego essa distância da corda até o chão, tá? Mais ou menos, ó, na altura do meu ombro até o chão da corda, tá? Crio uma alça, tá? Agora, aqui na minha mão, ó, eu vou fazer o 8, ó, eu rodo duas vezes e coloco a ponta que está no chão dentro dessa alça. Ó, você vai reparar que já fez aqui a figura do 8. Tá? Agora eu vou pegar essa ponta da corda que eu criei, vou jogar na alça de baixo do meu baudrier e na alça de cima. Passei nas duas pontas, tá vendo? Vou trazer esse nó o mais próximo possível do baudrier e agora eu vou fazer, ó, o caminho inverso, ó, seguindo a corda que já está passada. Ó, vou sempre seguindo a corda que está voltando. Ó. Vendo aqui, ó? Ó, seguindo, ó, sempre seguindo até completar o 8. Vai ficar sempre aqui, ó, com um palmo ou mais de corda. Agora é só ajustar, ó. Vou sempre segurar uma ponta e puxar outra. Ó, segura uma ponta, puxa outra. Você vai ver, ó, que o nó, ele vai, ó, se ajustando conforme a gente vai puxando, ó. Ok? Se aqui na ponta você achar que ficou muito grande, você pode fazer um nó de arremate. Que é esse procedimento aqui, ó. Esse aqui, então, pessoal, é o nó de encordamento 8 pela ponta. Ok? Agora eu vou demonstrar para vocês como utilizar esse mesmo nó em um ponto fixo. Vamos supor, uma pedra ou uma árvore. Eu simulei aqui um galho de uma árvore e eu quero fazer esse nó aqui. Lembrando que eu não posso usar o azelha, porque aqui, ó, não tenho ponta para mim encaixar o meu nó. Então tenho que fazer esse nó que a gente acabou de demonstrar. Vamos nessa. Vou desfazer aqui o nó. Afrouxo. Ok? Repara que ele continua formado aqui na minha mão. É o 8. Eu vou, ó, simplesmente, ó, fazer a simulação. Passei no galho da árvore. Aproximei o máximo. E vou fazer o caminho, ó. De novo, inverso, ó. Seguindo a corda. Ó, repara. Ó, sempre a corda e vem de cima. Ó, baixo, seguindo aqui agora, última parte, ó, é aqui dentro, lá o 8, agora é só ajustar, ó, ó, seguro, tá vendo, vou acertando ele aqui, ó, para não ficar encavalado, ó. Segura uma ponta, puxa outra. Segura uma ponta, puxa outra. Certinho, pessoal. Dessa forma aqui, eu criei um ponto fixo e agora eu posso me pendurar na corda também, assim como no azelha. Dá uma olhadinha no card aqui em cima, que tem o nosso vídeo na chaminé do prego. Lá tem a utilização desse nó e a forma de utilização durante a escalada. Galera, esse foi o nó de encordamento mais utilizado na escalada. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva e compartilhe.
Forte abraço.